Ele respira, não. Vai ficar parado lá, ele só fica aí, parado e não vai pra lá. Não, não vai. Lógico que ele vai. Vou jogar no outro. Bora! Não, não vai. Toma, Zé. Meu filho, você só fica parado, não vai mudar em nada. Não vai mudar em nada.